Ai, a novinha. Vai, thank you.
dar um jeito de cabelinho que pra fazer o jeito ainda vai levar pra fazer mais. É bom, não é porque eu tô com dente quebradinho que eu vou me entregar totalmente. Vou ver se vou naquela festinha, né? Que eu falei pra você. E alguns vídeos. Aí que eu vi o pau primeiro, porque eu é tanto vídeo que eu tenho gravado que às vezes eu me perco. Pronto, agora eu estou apresentado. Tô louca pra ir pra festa, ver o meu amigo, criar conteúdo. Esse amigo em que o Oliver é muito querido. A gente tem uma bela amizade. Bom, quem fica aqui com esse vídeo, bem.